Atenção, um vulcão no Japão entrou em erupção hoje. Trata-se do Monte Azu, localizado na ilha de Kyushu, e nesse vídeo eu vou trazer todas as informações sobre mais um vulcão ativo em 2021. Então, vem comigo. Seja bem-vindo ao canal Tudo sobre Geografia. Eu sou o professor Bruno Barros e aqui nós fazemos vídeos sobre astronomia, fenômenos da natureza e aulas de geografia. Se você tem interesse nesse tipo de assunto, já se inscreve no canal e deixa o seu like para fortalecer a nossa comunidade educativa aqui no YouTube. E eu quero te convidar também a me seguir no Instagram. Lá você vai encontrar bastante conteúdo relacionado aos assuntos abordados por aqui. O link você encontra na descrição desse vídeo. É isso mesmo, mais um vulcão em atividade neste ano de 2021. O Monte Azu, um vulcão na principal ilha do sul do Japão, Kyushu, entrou em erupção nessa quarta-feira, dia 20 de outubro, lançando cinzas vulcânicas a 3.500 metros de altura. A erupção ocorreu por volta das 11h43, horário de Tóquio. Não há confirmação sobre vítimas ou grandes danos no popular destino turístico japonês. Porém, a agência climatológica japonesa aumentou o nível de alerta do vulcão para o nível 3, em uma escala que vai até 5, dizendo às pessoas para não se aproximarem da montanha. O país também alerta sobre grandes blocos vulcânicos e fluxos piroclásticos se espalhando dentro de uma faixa de aproximadamente 1 km da cratera Nakadake da montanha. As quedas de cinzas de um dos picos da montanha de 1.592 metros na província de Kumamoto chegarão em cidades próximas até o final da tarde desta quarta-feira. Houve uma pequena erupção no Monte Azu em 2019 e 63 pessoas morreram no Monte Ontake em setembro de 2014. Foi o pior desastre vulcânico no Japão em quase 90 anos. Deve haver chuva de cinzas na região até o fim da tarde. O Monte Azu é uma atração turística na ilha de Kyushu, porém, neste momento, há um alerta para erupção vulcânica na região. E nós vamos continuar acompanhando esse vulcão lá no Japão. Vale lembrar que o ano de 2021 está sendo o ano dos vulcões. Podemos citar o vulcão de La Palma, Cumbre Vieja, que não para. O vulcão já está em erupção desde 19 de setembro e continua assustando a comunidade internacional. Com uma vazão intensa de material magmático, especialistas comparam um fenômeno com um tsunami de lava. Assustador, não é mesmo? O fluxo avança em uma velocidade impressionante e destruidora. O vulcão Cumbre Vieja segue em intensa atividade há mais de um mês, despejando rios de lava que deixam um rastro de destruição por onde passa até tocar o mar. A lava já destruiu 2.000 construções da ilha, cerca de 7.000 pessoas precisaram abandonar suas casas, 300 delas apenas na última quinta-feira. Um terremoto de magnitude 4,5 atingiu a ilha de La Palma, no arquipélago espanhol das Canárias, na última quinta-feira também. O tremor foi o mais forte registrado desde o início da erupção do vulcão Cumbre Vieja. E ontem foi registrado um terremoto em três continentes: Europa, África e Ásia. Um terremoto de magnitude 6 atingiu a Grécia, o Egito, Israel, Palestina, Turquia e Chipre na madrugada de ontem. Foram 30 segundos de tremores, segundo testemunhas, e não há relatos de danos graves ou vítimas até o momento. Realmente, 2021 está sendo o ano de muita atividade sísmica em todo o planeta. Agora eu quero saber a sua opinião sobre esse assunto. Você está com medo de tantas atividades sísmicas ocorrendo neste momento em todo o mundo? Ou você acha normal tudo isso que está acontecendo? Comenta aqui embaixo o que você acha sobre esse assunto, pois a sua opinião é sempre muito importante. Pessoal, eu postei também aqui no canal alguns vídeos relacionados com o vulcão Yellowstone lá nos Estados Unidos. Vale a pena conferir. Lá eu explico o que poderia acontecer
caso esse vulcão entrasse em atividade. Ficou bem interessante, corre lá para assistir. E chegou a hora de você compartilhar esse vídeo com todo mundo que você conhece. Envia no grupo da família, no grupo da sala de aula, envia para todo mundo. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima. Valeu!